Ali, pessoal, é o Rancho da Maioridade. Vou fazer só uma ceninha ali para vocês verem como que ele é. Ali a gente já vê a refinaria, né? Então vejam só que espetáculo, né, de construção. Aqui nós temos um pouquinho de informação, né? Rancho da Maioridade também, construído em 1922. Ponto de descanso durante viagem entre São Paulo e Santos. Seu nome é uma alusão à Estrada da Maioridade de 1846, em homenagem à maioridade de Dom Pedro II, né? Porque vocês sabem que Dom Pedro I abdicou, né, do cargo. E, salvo engano, Dom Pedro II tinha apenas, né, 5 anos de idade, então não podia governar, né? O imperador não podia imperar, né, aqui neste grande país chamado Brasil Império, né? Então, Rancho da Maioridade. Tombado pelo Conde de Paate em 1972, no conjunto das obras situadas ao longo do Caminho do Mar, aberto pelo presidente Washington Luiz, restaurado em 1981, entregue nesta data à administração da Eletropaulo para desenvolvimento de atividades culturais. É, não desenvolveram, né? Caminho do Mar, 14 de fevereiro de 1982, governador do estado de São Paulo, Paulo Maluf, Eletropaulo, presidente, engenheiro Lucas Nogueira Garcês. Lucas Nogueira Garcês, gravem bem este nome. Gravem bem este nome, né? Nome de avenida importante em São Bernardo do Campo. Salvo engano, foi governador de estado, tá? Aqui vocês podem ver, né, essas pinturas aqui, nesses azulejos portugueses. Ali tá o Paulo, manda um abraço aí, Paulo. Então é uma construção assim magnífica, né? Antônio Carlos, será que é o paterno? Martim Francisco, senador Vergueiro. Senador Vergueiro também é uma história muito importante no Caminho do Mar. Regente Feijó, Brigadeiro Tobias. Então, está aqui desde 1922, né? Prestes a completar aí os seus 100 anos. Duque de Caxias, Brigadeiro Machado, Marquês de São Vicente, Marquês de Monte Alegre e Paula Souza. Ó, é magnífico, é um grande privilégio estar aqui, tá? Ali já temos uma vista mais baixa, né, para Cubatão e toda a Baixada Santista, né? Então, quem é do ramo lembra, né, que foram feitas fotos aí publicitárias, né, do automóvel presidente democrata nesse mural. Foi feita foto publicitária, foto aérea do Opala, não lembro, começo dos anos 70, né, não lembro exatamente qual ano que foi. Talvez o Alexandre Gastaldo Badolato consiga falar aí pra gente de que ano que era aquela foto daquele catálogo. Mas é isso aí, pessoal. Rancho da Maioridade. Legal, né? Vamos continuar a nossa descida? Vamos lá, Paulão. Quanto tempo você não vinha aqui, Paulo? Tempo. Muito tempo, né? Então, nós que somos assim, pessoas educadas, cultas, né? Diria até privilegiadas por estarmos aqui hoje. Mas, assim, não é um passeio que a gente consegue fazer sempre. Então, os bons pagam pelos maus, né? Infelizmente. É um passeio legal que a gente podia fazer com frequência, trazer a família, curtir, né? E não pode. É uma falta de visão, né?
falta de visão, falta de respeito, falta de cultura, falta do que mais vocês imaginarem aí. É isso. Vamos voltar para o Hyundai Creta. Aqui, pessoal, só para vocês terem um pouquinho mais de noção, é o padrão do Lorena. Também construído em 1922 em homenagem a Bernardo José Maria de Lorena. Então, a calçada do Lorena, o homenageado foi esse Bernardo José Maria de Lorena, governador da província de São Paulo. Eu não sabia, né? Tô aprendendo agora. Os painéis de azulejos ilustram cenas do século XVIII, liteiras, tropeiros e mulas. Então também aqui nós temos um grande painel de azulejos, belíssimo painel de azulejos, né? O chamado azulejo português, todo decorado, né? E também é um pedaço aí do nosso patrimônio, um tanto assim desleixado, né? Tá contra o sol aqui, mas que poderia ser melhor cuidado, né? Acredito que vocês consigam ver aí, né, os azulejos. Infelizmente a parte aí do nosso patrimônio histórico que fica abandonado, largado, a gente que podia estar curtindo não pode, né? Poderíamos estar aproveitando tudo isso aqui e fica, né, uma coisa restrita a poucos. Por isso que eu digo, né, que é um grande privilégio estar aqui hoje. Bernardo José Maria de Lorena. É isso aí. Parece que aqui continua, né? A calçada do Lorena. Já dá pra ouvir os trens lá na Baixada, né? Paulão, vamos continuar a descida, senão a gente não chega. O Paulão tá fazendo uma gravação paralela aí, mas vocês sabem como é, né? Nunca dá pra confiar numa câmera só. Porque a gente não tem tanta memória, nem tanta bateria na câmera. Segura aí, Paulão, que ela vai cair. Vai não.
assunto aí. Fica tranquilo. Filmando. Mudar a trilha sonora um pouquinho. Estamos sendo poupados. Sweet child in time, you'll see the line that's drawn between the good and the bad. See the blind man, yeah, he is shooting at the world, bullets flying. If you feel bad, Lord, I bet you have, and you've not been healed, you've not been hit by flying lead. You better close your eyes, you better bow your head. Day and night.
traveling time. You'll see the line that's drawn between the good and the bad. See the blind man, yeah, he's shooting at the world. Let's fly. Acabou, pessoal. Decidindo a serra, acabou.